esse kit de sabonete. Chegou cedo, número 5. Oi! Mentira! Olá. Minha mãe! Ah, meu mãe! Te dá foto! Vem cá! É mole, é? Meu Deus, ela tá com a mão. Oi! Caraca! Muita sorte! Representando! Angélica Cristina! Pra quem não sabe, essa é minha mãe! Falei pra Celi, gente, milagre, porque em outros lugares que eu vou, ela faz eu devolver o brinde. Eu falei pra Celi, não, mãe, você não, mas vou devolver. Não, então deixa eu devolver. Vou doar pra Celi, meu brinde. Aê! Não, gente, olha só, é verdade. Ela faz isso sempre. Porque eu sempre falo, mãe, vamos comigo nos eventos, vamos. Então assim, aí eu falo, mãe, se você ganhar, você devolve e fica chato que você tá chegando comigo. Como ela é moradora aqui do bairro, chegou cedo, né? Não viemos juntas, eu não falei nada hoje, mas eu gostei que você deu pra Celi, que é a nossa vizinha lá também, né? Mas eu não obriguei ela. Olha, eu não falei pra você, Celi, se eu sair da minha poxa, eu faço uma coisa, ela devolve. Ai, Celi. Ó, Celi, saiba que hoje ela fez de coração mesmo, porque quando eu falo pra ela, ela não dá de coração. Eu tô ela fica chateada, Celi. É, ela dá, mas ela fica chateada. Mas eu hoje não, vou hoje eu espontâneo. Puxa, Celi, mas eu não pedi pra ver o menino que você sortear mais um menino. Ah, é hora da verdade. E já falei pra ela, toda vez eu saio. Eu sou sorrindo. Toda vez. Ai, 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 meu número 7. Eu. Ah, meu. Quem será? Número 12. Peraí, Dani, fica aí só mais um pouquinho. Vamos lá. Vamos ver quem será número 3. Frente aos LJ.